Já vai começar. Aguarde. It's coming. Ok, eu acabei assustando as pessoas. I'm scaring the people. Sorry. Desculpa. Let's go. Vamos lá. Vamos nos divertir um pouco. Tá assustando comigo, né, tia Tati? Tá anotada no meu caderninho. Uma curiosidade. Ah, mudou o menu agora? Mudou o menu. Aliás, acho que é randômico, fica alterando. Eu sempre tenho que alterar o thumbnail no YouTube para cada live que eu faço. Para cada jogo, no caso. E eu demorei um pouquinho porque eu tive que baixar imagens de várias imagens, que não tem direitos autorais, óbvio, do Super Mario Maker 2 para colocar, porque senão no Discord vai notificar que eu tô jogando Gears of War. Ah, vai estar a Mari e a imagem do Gears of War. Então não faz sentido. E eu descobri uma nova coisa. Por mais que eu altere a descrição aqui no YouTube, eu tenho que alterar no software também. Tipo, porque quando vai pro Mi 6, o bot, ele foi lá como se o Original Mei tivesse aqui. Que foi a última live, né? Fate Original Mei. Enfim, a gente vai aprendendo essas coisas. Depois faço uma correção. E olha só, já estamos a 77 seguidores. Pelo menos não é Pac-Man. Verdade, no YouTube isso não acontece. Não me pergunte por quê. Você já tá perguntando. Provavelmente. Mas por que que isso acontecia na Twitch? Aqui no YouTube isso não acontece. Não sei por quê. Beber água, gente. Agora a questão é: eu não sei se vai ter público aqui nesse horário. Que são aqui no Brasil 3h36. Não, 3h31 da manhã. Então, eu não sei, vamos descobrir. Eu morri no menu, gente. Vocês têm ideia que eu morri no menu? Vocês não estão entendendo. Ai, meu pai do céu. Yeah. Time to drink water. PS aqui, aliás, um OBS. Eu vi que deu um glitch, né? Eu vi que deu um glitchzinho aqui agora. No retorno, que eu digo. Confere, tia Tati. Deu um glitch. Vamos lá, vamos agora dar. Vamos jogar os mais populares. Tem um nível francês aqui. E um japonês. Vamos abrir o nível francês. Ó, Clear Rage. Caramba, 4 milhões de pessoas jogaram. 9%. É, 10%. É possível. Mas tá tudo certo comigo. Tá tudo certo com você? É porque pra mim deu um retorno. Tipo, de um glitch. Não sei se foi só o software ou o retorno do coisa. Então, vai me atualizando. Vamos lá, vamos tentar descobrir. Short, but. Ok. É.
Já jogou o modo história? Sim. Depois eu vou mostrar aqui. O modo história. A história é bem boba, na verdade, né? Tipo, é um cachorro apertou um botão e destruiu todo o castelo. Você tem que reconstruir o castelo. Já dando spoiler, é isso. Eu tô falando sério, eu não tô zoando. É isso mesmo. Esse é o modo história. É. Mas é legal o modo história. Ai, meu Deus. Ah, eu tinha que usar aquele casco pra lá do outro lado. Hip. Mas já. Ó, tem hip e died, tá? A diferença de um pro outro é que, tipo, hip vai aparecer and rip. E died vai aparecer and died. Aqui, ó. Não, gente, isso não é pro player. Estão pensando o quê? A pessoa quer que é fast? Be careful. Eu não tive cuidado. Ai, peraí. Juanito mal começou o jogo e já morreu. Glitch. Peraí. Keep calm. Glitch. Glitch. Calma aí que eu entendi. Só um instantinho, peraí. Só ver o que é aqui. Ai. Aguenta os cocos aí, ó. 10 segundos. Aliás, 20 segundos. 16 segundos, melhor. Voltou. Desculpa. Cara, é tão legal. Você pode atualizar a página do YouTube que o chat continua. O histórico do chat continua. Não tem problema de perder o chat. Isso é tão bom. E o legal é que se a live cair, no caso não caiu, eu que reiniciei. O link mantém o mesmo. E as pessoas que. É só guardar que vai girar uma bolinha no celular e no computador. E aí a pessoa tem exatamente 3 minutos para poder voltar. Se ela não voltar em 3 minutos, a live é fechada. Aí se ela iniciar de novo, gera um outro link, entendeu? Mas esses 3 minutos, se eu não me engano, você pode alterar para 5, talvez. Eu realmente não sei se tem como alterar, mas eu sei que são 3 minutos. Tá lá na comunidade do YouTube. Vamos ver se agora resolveu o glitch. Vamos ver. Até hoje eu não sei o que são esses glitches, chatati. Realmente uma incógnita. E pra variar, óbvio, né? Como de costume, já morri. Mas aqui, eu tenho que comprar o Pro Controller do Nintendo Switch. Porque jogar esse jogo. Tá, sabe aquela dock preta de controle que se encaixa o lado esquerdo e direito? Eu tô usando aquilo. Porque pra fazer live, eu tenho que deixar o Nintendo Switch na dock. E o HDMI fica conectado na placa de captura. Entendeu? E, tipo, os botões são muito pequenos. Eu não tô justificando que eu tô morrendo toda hora, tá? Mas é porque realmente os botões são muito pequenos. Eu tenho que apertar o Y pra correr e o A pra pular. E eu tenho que apertar segurando o Y, que é tipo, eu preciso correr e pular rápido, entendeu? Bem doido isso. Tá, aqui eu não posso. Be careful. Tá, eu tenho que pular ali, né? Ah. Ai, meu Deus, o que que foi isso? Eu morri? Ah não, time's up. Gente, eu não vi o tempo. Qual que é o tempo disso aqui, Jesus? 18 segundos? Tá maluco? Agora que eu vi. Tia Tati. Me ajuda, Tia Tati. Gente, o que é isso, Jesus? Ah, não. Vamos pra outra fase. Não. Não, agora que eu entendi. 20 segundos pra fazer isso tudo? Não, vamos pra essa fase do Japo aqui. É, corre! Deve ser a maldição de um fantasma. Provavelmente. Provavelmente. Como é que tá a minha voz? O áudio da minha voz, do jogo, tá? O jogo tá mais alto, mais baixo? Como é que tá aí? Olha, eu vou fazer uma cagada, hein? Ah. Jesus Christ. Vamos lá, eu vou aqui. Não, eu preciso desse cogumelo. É importante pra minha vida. É que eu tenho que sentar com o Mario aqui, né? Com o bumbum no chão. Pra ele fazer isso. Ah! Não, não.
Poxa vida. Se eu morresse, ele ia ficar tão triste, gente, vocês não têm ideia. Não, não. Poxa. Preciso desse mushroom, esse cogumelo. Mas já tá, como é que tá aí meu áudio? O áudio do jogo. Se tiver dando glitch, a gente se me avisa, tá? Ó, oh, ganhei uma vida. Easy. Eu acho que não é ali, não. Sei. Pode ser uma trap. Ah, não. Ambos são os mesmos caminhos. Não, porque tem vezes que são traps. Traps são armadilhas. Ai, meu Deus. Jesus. Tinha que ser japonês, né? Olha, eu entendi tudo que tá escrito ali. Ai, meu Deus. Ah, sacanagem, peraí, não. Não! Olha, gente, olha onde ele... onde ele pular. Mas é muita eficiência, né? O som do jogo tá um tico alto. Um tico alto, peraí. Pronto, abaixei um pouquinho o jogo. Deixei o jogo em menos 15 decibéis e minha voz em 0 decibéis. Ai, meu Deus, Goomba. Não posso morrer pro Goomba, né, gente? Pelo amor de Deus. Pronto. Não morri pro Goomba. Vou mostrar exemplo pros nossos pais, que a gente não vai morrer pra Goomba, né? Tá. Ai, meu pai. Ai, meu pai. Peraí, não, peraí. Eu voltei pra pegar isso, meu Jesus. Tá correto esse, Silvio? Confere. Esse horário, Tati, eu acho que tipo, não tem muita gente, não. Ih, agora eu não posso voltar. Acho que é pra cá, né? Vida. Ó, oh, ganhei. Nem acredito, eu tava com receio de morrer. O barulho foi estalando o dedo, tá? Curti. Ah lá, o Tia Tati, a segunda opção pra quando você não curte é bu. Bu. Davi. Da Espanha. Vamos ver essa fase. Vou abrir o modo história pra você ver, Tia Tati. Jesus. Será que às 7 da manhã não dá bom? Bom dia com o tio Juan agora? Com a tia Tati dá. Meu Deus, o que é isso? Ah, olha isso, tia Tati, olha isso. É tipo... Caramba, olha que bom embolado. Caraca, é um ping-pong, cara. Olha que irado. Eu morri pro ping-pong. O jogo tá bugado. Sacanagem. Ah, entendi. Eu só tenho um. Ah, entendi. Saquei. Bu, Thiago. Vou falar por aqui. No caso é a Tati, né? Tia Tati sempre querendo enganar os amiguinhos. Essa tia Tati. Nossa, o que aconteceu comigo ali? Você viu que bugou? O casco ficou, tipo, todo zoadão ali. Ah, gente. Uma coisa interessante. Parênteses aqui. É, eu comprei esse jogo aqui, ó. É um jogo exclusivo. Dos mesmos desenvolvedores de... The Legend of Zelda e também Zelda Breath of the Wild, tá? Dos mesmos criadores, é um jogo indie. Quer dizer, desculpa, falei besteira. Não é um jogo indie, é um jogo 2D, tipo de cima, que você tem que ficar pulando, dançando e tal. Recomendação do PJ. Eu fui e comprei esse jogo da Nintendo e eu gostei, achei interessante.
Hoje mais tarde posso abrir. Saúde, obrigado. Hey little stick. Welcome to my channel, bro. What's up? Okay, I need to open the green door. Eu preciso abrir a porta verde. Oh, GG. Awesome. Cara, bem bolado isso aqui, cara. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Preciso só de mais um. Só que se eu não acertar mais um, eu morro. Ah, acertei, Brasil! Cara, olha isso! Cara, que fase irada, cara! Calma aí. Vocês viram que fase irada? Cara, que da hora, cara! Depois dele pular, ele tipo, foi jogado. Eu não podia mexer mais em nada porque já tinha passado o course clear. Cara, que da hora. Não, não, não. Cliquei em report. Não, não report. Jesus Christ, não. Download. Vou baixar a fase. Amazing. Quase que eu cliquei em reportar a fase. Meu Deus, não. Curiosidade. Dá pra você baixar as fases e depois você pode jogar no modo offline, se você quiser. Legal isso, né? Você salva tipo num slot ali e você pode jogar depois. Aqui, a fase de um italiano. Teclado do Tia é muito ruim. Ah, você tá no computador, Tia Tati? Entendi. Rhythm Challenge Gourmet Race. Isso aqui provavelmente é uma música. Clear rate 4%. Vou tentar, mas garanto que eu não vou conseguir, né? Porque, tipo, 3 milhões de pessoas tentaram e quem sabe eu seja um felizardo, né? Tô no céu. Ah, no celular do Thiago. Já morri. Caramba, olha isso, gente. É uma nota musical. É um conjunto musical. Meu pai do céu. Pera, eu tenho que pular. Meu Deus, não. É legal, mas dá o like aqui, mas não estou nesse nível tão difícil ainda. Vamos começar pelos níveis mais baixos. Vamos esse aqui, é do Japa. Aqui, ó, Japa. Parece aquele jogo de circo. Remote Control Master. Cara, olha que da hora, Tati. Cara, eu amo essas fases. Que da hora. Esse aqui é um controle remoto, no caso. Eu tenho que fazer... Peraí, não. Eu tenho que fazer ele chegar ali? É isso? Peraí, eu não entendi. Alguém entendeu o que eu tenho que fazer? Eu sei que eu tenho, quando ele cair ali, ó, tem que apertar aqui, aí ele pula. Ele vai pular. Ah! Que da hora, gente. Olha, gostei dessa fase, tá bem criativo. Se tinha um pula-pula e uma bola. Isso aqui faz o quê? Ah, inverte a ordem, tá. Cara, olha que da hora, cara. Eu me amarro nessas fases, cara. São muito bem boladas.
Eu tenho que fazer a bomba chegar naquele canto ali, tá vendo? Tá, esse jogo é muito da hora. Porque você pode jogar a fase de outras pessoas, cara, é muito da hora. Curiosidade, primeiro Mario eu não joguei. Ou primeiro Mario Maker, desculpa. Estou confuso. Você vai criar uma fase? Já criei, ficou uma meleca. É legal o design, a forma de criar a fase. O problema é o seguinte: como eu estou usando no controle, porque eu tenho que streamar, é mais chato fazer isso. É legal criar uma fase no touchscreen. Entendeu? Na minha opinião. Até porque eu já testei no touchscreen, eu vi que é bem melhor. Muito mais simples. Caramba, aqui eu tenho que fazer ele chegar ali mais rápido. Ah! Já tá, olha essa fase, cara, que irado. Ih, cacete. Agora lascou. Speedrun, tá. Aqui eu faço o quê, Jesus? Ah, tá, aquele negócio vai cair ali, é isso? É isso. Tinha que fazer uma coisa ali. Oh my god, Juanito, Juanito. Não conheço essa pessoa. Olha que da hora, gente. Ganhei a chave. Cara, essa fase é muito boa, eu gostei. Tinha que ser japonês, né? Não é easy. Eu tenho que fazer ele cair aqui primeiro, é isso? Ah. Cai. Ah, entendi. Eu tenho que fazer ele cair aqui primeiro, só que eu tenho que ser muito rápido. Jesus, calma. Tem que ser bem milimétrico. Eu tenho que ficar aqui, ó. Foi. Cara, muito bem bolado, cara. É tipo um puzzle enorme dentro das fases. Tem um pouco aqui. Tá, ali eu não posso pular. É, não posso ir, desculpa. Eu tenho duas portas aqui. Olha a mula paralítica. Olha o que eu fiz. Tia Tati, me socorre. O que você tem a dizer, Tia Tati, legítima defesa? Você viu que apareceu estrangeiro, né? Só que eu cumprimentei, mas acho que deve ter saído. Deve ter entrado e saído. Deve ter feito igual eu fiz, né? Tipo, aquela hora no japonês. Gente, eu tô morrendo demais. Tá perdida, Tia Tati? Tem que se achar. Não tá entrando numa dessas portas. Não. Não acontece nada. Será que eu tenho que levar esse povo pra uma dessas portas, é isso? Beat it. Agora realmente eu não entendi. Tá, eu morri porque. Olha, é Melvis que eu fiz. Eu realmente não sei o que aconteceu. Sei lá. É, não, essa parte agora é um desafio, é um puzzle. Será que eu tenho que ir pro da esquerda aqui?
Não é pra jogar ali. Easy. Não tem nada de fácil. Será que é pra pular ali? Não é. Ou é? Ah! Easy, tia Tati. É muito fácil. É easy. Entendeu? É easy. Olha que irado, cara. Ah, detalhe, se a pessoa não quiser, ela tem como desabilitar esses comentários, tá, que aparece. Ó. Mesmo esquema do outro. Tem que pular aqui, tem que ser rápido. Mãe. Deixa ele ir. Tem que ser rápido. Boa. Tem que destruir dois ali, ó. Easy. GG, já tá, GG. Tá, aqui eu tenho que liberar. Deixa ele ir. Aqui, nossa, ali tem que ser muito rápido pra atingir o segundo pool. Nossa, por pouco. Ó, deixa cair, aciona. Caraca, é por pouco. Eu tenho que acionar ali embaixo ali, tá vendo? Ó. Pera aí. Vai. Cai. Caramba, eu tenho que acertar. Eu vou acertar, pera aí, calma. Aqui é chatinho. Foi. Bro, sem tempo, irmão. Como? Também o pessoal comentando easy. Essa parte é hard. Só essa parte vocês acham que é hard? Eu acho que todas elas. Calma, tem uma bomba aqui. Aqui dá pra entrar? Dá, mas onde eu vou ir? Lugar nenhum. Ah! Não, não entendi não. Ah! Não, não entendi. Eu sei que isso aqui é uma gangorra. Eu tenho que jogar ele. Ah, entendi, entendi agora, entendi. Eu tenho que aquecer ele naquele fogo ali, eu tenho que fazer ele ir pra aquele canto. Tem até uma seta ali. E aí ele vai esquentar e eu tenho que. Ele vai cair e vai explodir. Pô, mas que Melvis, hein? Ah, e essa porta, Tati, ela reseta lá, tá vendo? Agora eu entendi o porquê das portas, ela reseta. Bem bolado, viu? Ó. Bem bolado, essas portas servem pra resetar lá, tá vendo? Tá pior que é Timari, pior que é verdade. Mais pura verdade. Porque aqui eu tenho que ser rápido, ó, tá vendo, ó? Ó. É difícil que quando chegar naquele ponto ali, ó. Caramba, isso aqui é muito. Essa parte realmente é muito hard, muito difícil. Caraca, meu. Ó. Caiu aqui. Foi. E agora? Ué. Ah, sacanagem, mas não caiu por quê? Não é easy, cacete. Entendi. Porque como é que eu vou fazer pra ele sair dali? Porque tipo, se eu pulo aqui, ele não vai acertar ali naquele canto. Deixa eu ver aqui uma coisa. Não. Ai, meu pai do céu, e agora? E agora, tia Tati? Como é que resolve isso? Na porta? Na porta ele reseta. Toda vez que você entra na porta, ele reseta, tipo, volta, a bomba volta para outro lugar.
Ó, vou fazer um teste, vou entrar na porta. Ah, a porta ele reseta, tá vendo? Só você tem que dar um pulinho assim, tipo, girar, na verdade. Mas acho que é pouco provável, porque, tipo, não faz, não tem. Vou fazer um teste. Quando ele bate aqui, ele treme. Mas não, em teoria, se fosse isso, tremer tudo, aí ele cair, ponte da tremedeira. Mas não é o que acontece, entendeu? Ó, vou tentar aqui de novo, ó. Ó, pegou fogo. Olha lá, ele não cai por conta disso, tá vendo? Ué, mas agora deu. O que aconteceu? Ah, eu não sei o que aconteceu. Mas pegou só um. Ah, sacanagem. Não sei o que aconteceu, mas deu. Ah, entendi, tia Tati. Eu tenho que seguir direto aquele canto aqui, ó. Eu tenho que ficar perto, que ele vai me seguir. Se for isso, até que não é tão complicado, não. Ó, vem pra cá. Espera e pula. Tá. Aí eu venho aqui, ó. Corro pra cá. Ó. Didi, tia Tati. Era isso mesmo. Gente, olha essa fase, Tati. Olha isso. Ah, isso vai me acertar. Sabia que ia me acertar. E agora, hein? Ah, não, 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 não. Voltou tudo. Voltou tudo, Tati. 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 Era uma trap, Tati. Voltou tudo. Agora eu sei, pelo menos eu sei. Taca fogo. Ah, não dá pra usar o Star ali pra pular. Pô, que meleca, hein? Ah, não. Pô. Bom, pelo menos agora eu fui mais rápido. Pô, eu tô me sentindo aqui. Estou me sentindo lesado. Ah, eu vou passar esse negócio chato de novo. Tá, vai. Olha como que eu sei, né? Já sabia, já. Tá pensando o quê, tia Tati? Eu que mostrei isso aqui pra você? Agora, se eu morrer de novo ali, tipo, e voltar tudo do zero, eu choro. É estranho, porque aqui eu tenho esse negócio, mas eu vou pular pra onde? Eu não tenho como voltar. Tipo, eu não tenho pra onde sair, tia Tati. Ah, entendi. Eu tenho que apertar aqui, ó. Mas e aí? Mas e aí, meu Deus? Porque se eu acionar isso aqui, ferrou. Ele vem pra cima, não tem como voltar. Não tem como voltar. E aí? Sabe que eu tenho que correr igual um maluco? Apertar e correr igual um maluco? Gente, isso aqui é muita doideira. Óbvio que não vai dar certo. Tipo, cadê o checkpoint? Boa pergunta. Vai voltar tudo de novo. Não, não, tudo de novo. Quer dizer, eu não tô de novo, né? Boa parte. Ah. Ah. Hey, Randy Fernandes. What's up, my friend? Jesus Christ. Okay, I will play this level. No problem. Thanks for the recommendation. Oh, jeez, my microphone. Sorry. Oh, damn.
Okay. Aqui eu não posso voltar. Here, no back. Rip. Oh, no. I try this level later. I like it. And exit curse. Level told me a day and a half strange a bit. Really? This level or this level code to send me? Ok, explain em português. Ele disse que levou um dia inteiro, um dia e meio direto pra conseguir, tipo, yeah. Oh, mine. Ok. I try, ok? Ok. Back. One. G. A. D. Oh, jeez. So, okay, let's go. I don't get a checkpoint if we try type to upload, so you get none at all. Okay. Still a 0% clear after 9 people and Jesus Christ. Hi William, what's up? Yeah, Ching. Unfair Mario. Oh, there is a trap. Okay. Jesus Christ, bro, this is very difficult. Oh my god. What? Errol. Okay, you gotta run, jump, man. Jump later. Oh, okay, gotcha. Rip, yeah. JBZ Vids, welcome, bro. Thanks for the 2 code levels for sending me. Jesus Christ. Wow. A moment. Okay, my PC. Okay, I fixed this problem. Okay. Like it. Anyone want to try mine? Yeah. No, get it. Oh, Jesus Christ. I'm okay, guys. I'm okay. A thousand years later. I'm joking. Wait. Jump again and try midway. Okay. Not the hard part of it all.
Okay, I need to rotate. Oh, sorry. Chiatachi, Tiatachi. It is here. No, okay, run, jumping, and wait for. Bless you, thanks. Hi. Okay. It is here, okay. Oh my god, there is my control, okay? It's not mine. It's my control. I'm joking, yeah, it's mine. Yeah, definitely I'm not pro player, I'm casual player of Super Mario Maker 2, by the way. And where are you from, Randy? Jesus Christ. So I did it. Jesus. Oh, explain in Portuguese. Ele tá dizendo que ele também não é pro player, mas ele fez essa fase. I'm going to watch Stranger. No problem. Take your time and good. Oh, Jesus Christ. Have an excellent to watching Stranger Things, by the way. And thanks for your company. What? Oh, I also to you. Where are you from? Probably US. Qualquer coisa da. Yeah, no problem. Thanks, Tachi. I hope you enjoy. Jesus Christ. To reply one person on my Discord. One stream made it past the pipe. Oh, really? Oh, Randy, I invite you to my Discord group if you prefer, okay? You'll be welcome. Don't give up. Okay, I believe. I believe you can't fly. Join it. Oh, nice. Welcome. Welcome to the group. Oh.
Okay, I need to rotate on the air. Gotcha. Hey, well, no press Y button. Chin, wanna try? Probably it is. He is going to leave to watching Stranger Things 3. I don't know. Do you like Stranger Things? It is my favorite series. Jesus Christ. Never bother with it, man. Sorry, no problem. Come on. I believe. I do not have this game. Oh yeah, I remember. He'd have a Nintendo Switch, but it's not purchased. Oh, come on! It's not purchased Super Mario Maker 2 in this moment. Oh, Jesus. Yes, you did it! Now just jump low. Yeah. So, it is very good. Oh, sorry. It is very good level. Congrats, bro. Oh. Bless you, thanks. It's hard after. Oh, amiibo. Oh, nice. I have 4 amiibos. Oh, no, 4. 18. Sorry, 18 amiibos. I see, it's very difficult. Yeah. Yeah, exactly. He's create. Randy's create this level. Randy. My pronunciation is correct? Of your name? Oh, Jesus Christ, I don't know, I can't pass. And how are you, team? What's up, bro? Uh,
It is hard, a little fun, a little boring, but makes you feel good. What do you mean? Yeah, of course. For sure. My God. Okay. Okay, I need to slow. I'm cold. Yeah, I have the flu. Oh, I remember. There is PDF, correct, Tati? 14. Don't spin, yeah, okay. Thanks for the feedback. Oh, no. Oh, no. Okay, I remember that spin immediately. Bonjour, ça va bien? Mon niveau de ça, je vais voir toi. Jesus Christ. Ok, merci. Ah, I die. My sure if it rain is a serious again. Okay. Ha. I want to disappear before I have a stroke. I'm okay. Okay, time to drink water. One moment. It's very important to my health. I don't know if here you ever your he appear down through. Well. Oh, no. 2,000 years later. Okay, I'm joking. Oh, no. Damn. Thank you.
Ninteric go far. Tururu. Hey, Toxer. Okay, thanks. What's up, dude? Thousand years later. Stroke? What? I don't know. What did you mean? Again, guys, invite you if you prefer my Discord group, okay? By the way. Stroke, oh, surprise, Brent. Oh, okay. Gotcha. Maybe. I don't know. This level is awesome. But I'm terrible at Super Mario Maker 2. Jesus Christ. Okay, one moment, I received this message here on Discord. No Discord. Okay, come on. Play the other people levers. Okay. Okay, one moment. I'm back. Oh no, get the cops. So, have you also create other levels, or is the first one you create, Randy?
It's true. Oh, okay. Nice. I really like this level, but this is very difficult. My easy. Oh, nice. Oh, well. I need to see your profile and your first level. Okay. Okay. Follow you. Build course. White. 11% clear rate. I try this. At this moment. Oh wow. Start over. Jesus. Okay, like start over. Speed run. What the hell? No, no. Jesus Christ, there's up. Come on. What? Oh, my control. Okay. Probably it's battery. No battery. Oh, no, no battery. No battery. Okay, one moment. Okay. Yeah, probably it's not my battery. Mary, can it? Okay, thanks. It's hardcore, Jesus Christ. I play before a hardcore level, Jesus. It's very good. But I'm terrible. Kiwi, welcome to my channel, bro. Want to try my level? Okay, after. I promise. Oh, come on, start over. And Mary, welcome also to my channel. No, no down again, Jesus Christ. Cool, thanks, no problem. Start over. Here's the disc. Oh, thanks, Randy. I appreciate it. Oh, my control is not working? What the frick? Okay. Bro, the fuck? I really like this. This comment. What? No problem, I was just riding the slip one. Speed run, okay. Yeah, my controller is crazy, dude. Okay. Luck. Probably. Okay. One moment, guys. Fix it. No. Okay. Yeah, this problem is not battery. Okay guys, one moment.
I need to fix this problem. 2 minutes, okay? Yeah, I promise, 2 minutes. Okay.
Okay, guys, one moment. I need to fix this problem, okay? I'm here.
Hey guys, so unfortunately I have to leave now. Yeah, it is necessary for now. I'll be back in 4 hours, okay? I need to say thank you all for participating and subscribing to my channel. I wrote down on my Evernote all the levels I'll send me, and I'm going to play later for sure, okay? I promise. Again, thanks for running, Tin, what's her name, Mary, thank you very much. Where is another level, Kiwi, again, thanks for the subscribe my channel, and thank you very much. And my Sheriff won games, thank you. Guys, see you next time. In 4 hours, I will be back on my channel, okay? Again, sorry for the delay also. My two controllers is a wheel charge on Nintendo Switch dock at this moment. Okay. Again, thanks for everywhere. Thank you and see you next time. Peace.